E aí, gente, assim a gente começa mais um vídeo do canal. Tô filmando o Zé. E essa linda colocou a bundona aqui na frente, né, Shayla? Seja bem-vindo, já deixa aí o gostei no vídeo, já se inscreve e vem com a gente porque a aventura tá começando. Não, eu tô doida pra largar pra vai jogar, vocês não vão jogar. Isso daqui mesmo que a Barbie. Obrigada. Cheguei chegando. Mas tu vai ver. Agora mete o pé no acelerador. Vem, uma ponte toda ferrada e ainda de madeira. Tá por quê? O que tá acontecendo aqui? Agora já tudo, agora vamos pronto. Taca ali pau neste ninho velho. Vai dentro. Ah, meu sapato. Tá não, hein? Aí, ó o buracão. Eu acho que ele passa aqui, hein? Ele vai dar uma pingada aqui, mas se eu jogar ele bem pra cá... Ah, eu vou tirar os sapatos, né? Porque... Acabou com esse carinho, Douglas! Homem barbeiro! Não consegue, né? Minha barbeiro é louco com essa coisa! Deus o livre! Ai, tia! Filma ela aqui, ó, a cara dela. Abre aqui pra mim. E depois pra voltar, Senhor. Hoje nós estamos com um convidado especial, Bruna. E aí, Bruna, beleza? Beleza. Passou muita adrenalina pra chegar. Demais, nossa. A pose dela de mano. Temos aqui a dona Lulu. Passou muito medo? Muito, só Jesus na calça. Olha onde está o carro. Nós tivemos que deixar o carro aqui, nesse lugar, porque não dá mais para continuar com o carro, são muitos buracos, muita adrenalina. Então nós vamos deixar o carro aqui e vamos continuar de a pé mesmo, até encontrar a cachoeira. Olha onde a gente está se enfiando.
Pera aí. Aí. Seguimos. Agora se ela cair, que ele tá escorregando. Tá gelada aí a água? Olha o tombo. Quero matar tudo, pai, ó. Só sacola. Aqui não vai tudo, pai, ó. Evitei. Hoje não tem. Né, Punhal? Deu trabalho, mas valeu a pena. Pelo nosso YouTube, tô filmando o Zé. Então entra lá, se inscreve no nosso canal para receber vídeo novo. Tá filmando, hein? Bom, gente, por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado da nossa aventura. E já vai preparando aí que para a próxima aventura a gente vai estar visitando a igreja abandonada e o Plinão. Tá preparado? Da última vez a gente ouviu um barulho, saiu correndo. Dessa vez a gente não sabe o que vai encontrar lá. Então se você quer saber aí como é que vai ser a nossa aventura, segue a gente no Instagram, curte a gente no Facebook e também se inscreve no nosso canal no YouTube. Até o próximo vídeo. Tchau!